O Saber Direito desta semana é com o professor João Roberto Franco e o curso é sobre recuperação judicial. Nas aulas você aprende todos os passos da recuperação judicial. Tudo isso você vê agora no Saber Direito. Olá, meu nome é João Roberto Ferreira Franco, sou advogado e professor em São Paulo, voltando aqui com mais uma aula sobre recuperação judicial e hoje o tema é petição inicial da recuperação judicial, né? Nós vamos falar sobre como funciona essa petição inicial, como essa petição inicial ela deve ser apresentada em juízo, como que essa petição inicial ela precisa estar montada e quais são os requisitos da petição inicial para que a empresa tenha aí a concessão do pedido de recuperação judicial deferido o seu processamento. Né? A recuperação judicial ela tem características próprias, diferentes dos processos comuns, ou seja, a recuperação judicial ela, em que pese seguir aí naquilo que não contempla a Lei 11.101 de 2005, a parte processual, subsidiariamente o Código de Processo Civil, porém, a recuperação judicial, quando interposta em juízo, ela tem algumas características que você não vai encontrar no Código de Processo Civil. Portanto, é importante que você siga aí muito bem as exigências da lei, sob pena de você não conseguir aí o deferimento do processamento da recuperação judicial. Mas o que é importante dizer é que o pedido de recuperação judicial ele tem uma característica própria, né? Ele tem uma característica individualizada. E é diferente de um processo comum, que você apresenta uma petição em juízo e esse juiz ele verifica os requisitos processuais para o processamento do processo, na recuperação judicial, não só os requisitos processuais precisam estar presentes, como também os requisitos do próprio processo de recuperação judicial, que aí você encontra na lei de recuperação judicial. Ou seja, além daqueles requisitos previstos do Código de Processo Civil, partes, qualificação, né, pedido, fundamentos, direito, né, e o breve histórico da situação do processo, você precisa também de outros requisitos materiais e processuais presentes aí na Lei de Recuperação Judicial. É uma petição que segue, em primeiro momento, o Código de Processo Civil, em um primeiro momento, os requisitos previstos no Código de Processo Civil, eles precisam estar atendidos, o Código Novo de Processo Civil, ele, na verdade, amplia os requisitos do Código anterior, então é muito importante a observância desses requisitos, senão a petição ela pode ser indeferida. O primeiro passo é analisar os pressupostos presentes na empresa para saber se o empresário e a empresa têm o direito de requerer a recuperação judicial. Esses pressupostos eles estão no artigo 48 da Lei 11.101 de 2005, que é a Lei de Recuperação Judicial. O primeiro requisito, antes da propositura da recuperação judicial em si, é que o empresário tem que estar no exercício regular da atividade empresarial há mais de 2 anos. O que significa isso? Significa que a empresa, naquele momento do pedido de recuperação judicial, aquele momento que ela pede aí um auxílio jurídico para sair da sua situação de crise econômica financeira, ela precisa estar na mesma atividade, né? Na mesma atividade, no mínimo 2 anos. Ou seja, se a empresa mudou de atividade num período inferior aos 2 anos que é pedido na lei,
o que, que vai acontecer? Vai acontecer que essa empresa, essa petição será indeferida pelo juízo e o processamento da recuperação judicial será indeferido. Ou seja, a petição inicial, ela tem um fundamento para o juízo de análise de pressupostos implícitos e explícitos, ou seja, pressupostos da atividade econômica e pressupostos processuais do processo. Esses pressupostos que eu estou dizendo agora é um pressuposto da atividade econômica, que a empresa tem que estar na mesma atividade. Então, se a empresa é uma empresa que fabrica automóveis, ela tem que estar fabricando automóveis nos últimos 2 anos. Se é uma empresa que é uma padaria, ela tem que ter sido uma padaria nos últimos 2 anos. O que não dá é para a empresa ter sido um mercado durante o último ano e no ano anterior ter sido uma padaria. A atividade econômica, o exercício da atividade econômica e do negócio da empresa tem que ser o mesmo num período anterior à propositura da petição inicial de recuperação judicial de no mínimo 2 anos. Então eu vou propor a recuperação judicial hoje, eu conto 2 anos para trás e tenho que verificar se a empresa encontra-se na mesma atividade. Aí depois a gente vai ver daqui a pouco quais documentos que comprovam esses pressupostos aí que precisam ser atendidos para a propositura da recuperação judicial. Outro pressuposto é de que o empresário não pode ter sido um falido anterior. O que significa isso? Significa o seguinte: o processo de falência ele é longo e demorado, o empresário, ele se mantém na condição de falido durante esse período da falência. Então, o empresário se mantém na condição de falido durante o período da falência que dura o tempo do processo, né? Então, isso é um problema para os empresários, tendo em vista que o processo de falência é longo e demorado. Se o empresário encontra-se nessa condição de falido, ele não tem o direito a pedir a recuperação judicial de uma outra empresa, né? Você vai me perguntar, mas se ele é falido, como que ele vai pedir recuperação judicial? Porque, às vezes, a falência atinge uma das empresas e que esse empresário possui. Então, o empresário possui 5 empresas, uma empresa faliu. Esse processo de falência, ele vai correr nesta empresa, enquanto as outras 4 empresas, elas vão ter sua atividade normal. Vamos dizer que uma dessas empresas, das outras 4 empresas da qual ele é sócio, necessite de uma recuperação judicial. Esta empresa não poderá ter esse pedido atendido, tendo em vista que o empresário que está como sócio na falência também será sócio dessa empresa com o pedido de recuperação judicial. Nesses casos, o importante, se isso acontecer, é que haja aí, por parte da empresa, a saída desse empresário do quadro societário para que essa empresa possa fazer o pedido de recuperação judicial. Sem a saída do empresário do quadro societário, o pedido de recuperação judicial vai ser indeferido, ou seja, não vai haver o processamento da recuperação judicial, o que é muito ruim, porque às vezes, a empresa não é empresário e às vezes a atividade empresarial tem chance de se recuperar e por conta do empresário estar numa condição de falido, ele não tem direito à recuperação judicial e acaba prejudicando os outros sócios nas outras empresas ou essa outra empresa, né? Aí você também pode dizer o seguinte, mas nunca um falido vai poder pedir recuperação judicial? Não, sim, ele vai poder pedir recuperação judicial a partir do momento que as obrigações dessa falência anterior da qual ele passou estejam extintas, ou seja, o processo de falência tenha terminado. Nessa condição, obviamente, o empresário tem o direito, através da empresa, de fazer
um pedido de recuperação judicial, obviamente, volto a dizer e quero deixar claro, em outra empresa, né? Porque a empresa falida, ela não tem condições de pedir recuperação judicial de maneira nenhuma, porque ela já é falida, né? Um outro requisito é não ter há menos de 5 anos requerido uma recuperação judicial. Em verdade, a lei não limita a empresa em quantas vezes ela pode pedir a recuperação judicial. Ela limita no tempo e não na quantidade, né? E no caso aqui são 5 anos. Então vamos dizer que eu tive um processo de recuperação judicial na minha empresa há alguns anos atrás e hoje eu preciso novamente de requerer em juízo um pedido de recuperação judicial. Eu tenho que observar, dentro da última recuperação judicial que eu tive deferida, o período de 5 anos do trânsito julgado dessa recuperação judicial. Então, o processo de recuperação judicial, ele tem um tempo. Esse tempo, o empresário e a empresa vão se encontrar em recuperação judicial. A partir do fim desse período, há o trânsito em julgado da recuperação judicial. E aí, dali para frente, não pode-se contar 5 anos para uma nova propositura de uma recuperação judicial. O que não é incomum nos dias de hoje, né? Tendo em vista a grave crise que se encontra o país e as empresas, né? A gente tem observado aí muitas empresas que já passaram por um processo de recuperação judicial, tendo que, de novo, pensar em recuperação judicial. Muitas empresas também que já passaram pelo antigo processo de concordata, hoje, de novo, pensam em novos pedidos, em um pedido novo de recuperação judicial. Porque, como dito, a recuperação judicial é a melhor forma de você resolver uma situação de crise econômica financeira. Então, observando-se esse prazo de 5 anos, o empresário pode requerer uma nova recuperação judicial do trânsito julgado daquela anterior que lhe foi concedida, né? É muito importante observar isso, senão, de novo, a petição inicial vai ser indeferida. Para os casos de microempresa, empresa de pequeno porte, esse período ele passa para 8 anos, né? Então, uma empresa, microempresa, empresa de pequeno porte, ela precisa de 8 anos do trânsito em julgado, do primeiro pedido de recuperação judicial, para requerer um novo pedido de recuperação judicial. O que é interessante é que a lei hoje tem 10 anos, né? Então, poucas micro e pequenas empresas já passaram por um processo de recuperação judicial. Então, ainda não se encontra no judiciário nenhuma empresa, micro e pequena empresa, pela segunda vez requerendo um processo de recuperação judicial, né? E hoje se vê mais em empresas médias e grandes empresas que já passaram por problemas financeiros, tendo que requerer aí um novo auxílio através da recuperação judicial. Então, recapitulando, né? Para micro e pequena empresa, 8 anos, e para as demais, 5 anos, né? E uma muito importante também, um outro requisito, e esse requisito aí, ele é um requisito que aí pecha o empresário para sempre, né? Porque a lei ela não tem brecha nesse sentido, que é a questão de um empresário não ter sido condenado numa falência. A falência, ela tem um viés condenatório. Ela tem um viés onde não só se busca a reunião da massa de credores e da massa de ativos para pagamento desses credores, como também ela tem um viés de buscar, dentro do seu procedimento, se o empresário cometeu alguma fraude, algum crime, que são os chamados crimes falimentares, né? Então,
dentro de um processo de falência, uma das obrigações do administrador é ele verificar dentro da documentação e do histórico da empresa se houve má gestão, se houve infração legal, infração ao estatuto, infração ao contrato social pelo empresário que leva a empresa à falência. Muitas empresas são levadas à falência, por óbvio, aí, intencionalmente ou de forma ilegal pelo empresário para que este tenha aí o fechamento da empresa sem a necessidade de pagar os seus credores, porque ele já retirou capital dessa empresa, enfim, manobras aí ilegais com um viés de prejudicar credores. Então, isto, dentro do processo de recuperação, dentro do processo de falência, gera o que a gente chama de crime falimentar. E o crime falimentar, por óbvio, o empresário tem uma pena sobre esse crime falimentar e ele é condenado. Se isto ocorrer, ele não terá mais direito à recuperação judicial. Por quê? Porque a recuperação judicial é para recuperar a empresa, e quando a empresa tem dentro do seu quadro um administrador ou um sócio que já cometeu um crime, a lei entende que esse camarada ele não tem o direito à recuperação judicial porque o seu histórico não é positivo e, com certeza, para ele, a recuperação judicial como empresário não serve. Bem, nós temos mais uma pergunta e nós vamos chamar agora. O que acontece se faltar algum documento necessário? Muito boa essa pergunta. Se faltar um documento, hoje, tendo em vista aí o princípio da função social da empresa, que é aquele princípio que a empresa traz benefícios sociais, traz benefícios para a comunidade, a preservação da empresa é muito importante para isso. Então, o judiciário, de uma maneira, ele vem pedindo ou dando oportunidade para que se apresente algum documento faltante. Então, vamos dizer que eu entrei com a petição inicial e, naquele momento, eu esqueci um ou outro documento ou a comprovação de um ou outro requisito. Não haverá o indeferimento imediato do juiz da petição inicial. Provavelmente, na grande maioria, ele dará um despacho, uma ordem, dizendo, olha, faltou esse, aquele documento, providencie num prazo aí de 5 dias. Dito isso, cabe à empresa, ao empresário, através do seu advogado, apresentar esse documento. Vamos dizer que não consiga se apresentar esse documento, não vem esse documento para o processo. O juiz não terá outra alternativa se não indeferir o pedido de recuperação judicial. Falamos um pouco aqui dos pressupostos para o pedido de recuperação judicial, para a petição inicial de recuperação judicial. E agora nós vamos entrar aí nas exigências documentais para a propositura de recuperação judicial. Então, os requisitos e os pressupostos que eu falei agora há pouco, eles serão comprovados por essa série de documentos que serão apresentados em juízo, para que o juiz, de posse desses documentos e com o auxílio aí do administrador judicial, possa analisar sobre o pedido, sobre a petição inicial de recuperação judicial. Esses documentos compõem uma série de exigências legais e indispensáveis para a propositura da petição de recuperação judicial. Sem esses documentos, como eu falei agora, haverá o indeferimento do processamento da recuperação judicial. O artigo 51 da Lei 11.101 de 2005 é quem traz aí os requisitos para a propositura da recuperação judicial. O primeiro requisito
é a exposição das causas da crise econômica e financeira. O que é isso? Na petição inicial, depois que você fizer o endereçamento, a qualificação e nominar o processo, o que você está requerendo, no caso, recuperação judicial, você precisa contar a história da empresa, você precisa contar o histórico daquela empresa. E não basta duas ou três linhas sobre esse tema. É muito importante que você demonstre nesse histórico a função social da empresa. É através desse histórico que você vai contar para o juiz e para o administrador judicial que eles vão poder analisar e ver o impacto que essa empresa tem na comunidade, na sociedade. Então você vai colher informações junto à empresa, vai colher informações junto ao empresário do histórico daquela empresa. Quando que ela nasceu, né? Quais produtos que ela trabalha, quantas pessoas ela emprega, né? Qual foi o principal motivo que levou à crise. Então, você tem N disposições que você precisa inserir na sua história. Então, você começa lá que a empresa foi fundada em 1980, que ela sempre trabalhou com materiais de construção, por exemplo, que ela emprega 100 pessoas, que ela desenvolve essa atividade da maneira XYZ, que ela tem uma sede, que ela tem uma filial, que ela importa, que ela exporta, que ela paga tributos, que ela é importante para a comunidade porque ela tem isso, aquilo, desenvolvimento cultural, social, ela participa dessa ou aquela atividade junto à comunidade, qual o retorno que essa empresa tem para aquele local, para aquela sociedade, qual é a arrecadação dessa empresa nos últimos anos, o que aconteceu para que essa empresa, qual foi o problema maior para que essa empresa tenha chegado numa situação de crise. Então você tem que explicar detalhadamente toda essa situação. Não é incomum as pessoas, os advogados e as empresas juntarem na petição inicial folders da empresa, material publicitário, sites e tudo que mostra a cara da empresa, mostra o que é a empresa dentro daquela sociedade. Você, com isso, demonstra ao juiz que essa empresa tem uma função social, que ela faz uma função social, que ela desenvolve a função social naquele local onde está instalado, né? E que o juiz, com base nisso, tem que atender o outro princípio, que é o princípio da preservação da empresa. Quando a empresa desenvolve uma função social comprovada, uma função social clara e objetiva, ela atende o princípio da preservação da empresa, que é o quê? Que é, se a empresa tem importância para essa sociedade, ela precisa ser preservada. Na aula anterior eu falei que a recuperação judicial é para a empresa e não para o empresário. E é agora que você enxerga essa característica, né? Através desse princípio master, que vamos chamar assim, da função social, e esse subprincípio, que é o princípio da preservação da empresa. Então, a empresa, atendendo a sua função social, tem o direito ser preservada, tem o direito a preservar esse desenvolvimento que ela tem social. E o juiz, analisando esse contexto, é aí que ele analisa esse contexto, com a ajuda do administrador judicial, e ele determina, bom, esta empresa realmente precisa ser preservada porque ela é importante para a comunidade aqui, para essa sociedade. Fora isso, você precisa demonstrar as causas, né? As causas que levaram ao problema financeiro. Por exemplo, passivos que a empresa tem, que os seus clientes, né, têm com a empresa. Um exemplo claro é, vamos dizer, eu tinha um grande cliente que parou de me pagar,
né? Então isso afetou o meu caixa e eu deixei de receber dos meus clientes e isso afetou o meu caixa. Eu não tive mais condições de pagar as minhas contas. É, crise econômica hoje muito comum, muito presente na vida de todos os brasileiros, né? Então, uma crise econômica do país, isso também são motivos que levam a empresa a um pedido de recuperação judicial. É, alta do dólar também são motivos que levam a empresa à recuperação judicial. Imagine uma empresa que trabalha com importação, ela tem no seu planejamento trabalhar com uma moeda 2, 2,50 e de repente, da noite para o dia, a moeda vai para R$3, R$4, como a gente viu. É interessante dizer que do ano passado para cá, a crise foi tão severa que a queda dentro das empresas não foi uma queda que estava fácil de ser planejada. Você pode dizer o seguinte, mas você não planejou que o seu faturamento ia cair, etc.? Não, porque se você analisar economicamente o contexto de N ramos de negócios, você pode observar que todo mundo teve quedas de 40% no seu faturamento. E uma queda de 40% no seu faturamento não dá para segurar, é uma queda que você não tem como mensurar, você não tem como medir. Ninguém imagina que vai faturar menos 40%, porque quem imagina isto é porque está imaginando diminuir a sua empresa, está imaginando fechar parte da sua empresa. Numa situação normal de mercado, você trabalha com quedas, mas você não trabalha com quedas exponenciais, como nesse caso vem acontecendo. Então, isso não é um motivo claríssimo na atual situação de que uma das causas para as empresas estarem em crise é a crise maior, a crise econômica. Numa situação normal, você tem as crises pontuais na empresa ou de mercado mais pontual. Hoje em dia, não. Hoje em dia, a crise é generalizada e está em todos os setores. Então, não só crises pontuais da empresa você pode nominar como motivo para os problemas financeiros e o motivo para o pedido de recuperação judicial, mas também as crises que passam aí a sociedade ou o país, né? E são motivos, sem dúvida nenhuma, para você nominar os fundamentos do pedido de recuperação judicial, né? Só um dado que saiu aí no começo do neste ano sobre um determinado ramo de negócios, né? Que também esse ramo a gente vê hoje muitas empresas pedindo recuperação judicial, é o ramo imobiliário, né? O ramo imobiliário, ele tem hoje uma devolução de imóveis em torno de 41%. Então, ou seja, uma empresa, uma construtora, uma incorporadora que fez o teu planejamento de vender X unidades, né? Construiu aquelas unidades imobiliárias e depois de pronta, essas unidades são devolvidas ao percentual de 41%. Nenhuma empresa aguenta, né? Nenhuma empresa tem condições de se manter por si só dessa maneira, porque você já teve o seu gasto, você já teve toda a sua estrutura, o produto está pronto, só que você não consegue vender porque 41% te devolve ou não compra esse produto. Então, esses são os fundamentos que você deve colocar na petição inicial ali, depois da qualificação, né, nos fatos ali, você tem que colocar essas, primeiro, o histórico da empresa, né, quem é aquela empresa, o que ela faz e qual o impacto social, para atender a função social e ter aí o princípio da preservação da empresa evidenciado. E, em segundo ponto, você tem que demonstrar para o processo os motivos que levaram à crise. Muito bem, isto é muito importante, os motivos que levaram à crise. Porque, veja, o processo de recuperação judicial ele envolve N partes, né? Envolve o Estado, na figura do juiz, o administrador judicial, e por
sem dúvida nenhuma, os seus credores, né? Os credores também terão acesso a essas informações, também terão acesso ao que é a empresa e esses motivos que levaram à crise. Então, se você não fundamentar bem e não explicar bem esses motivos que levaram à crise, pode ser que os credores, que lá na frente a gente vai ver, são a peça-chave da recuperação judicial, eles podem ver e entender que essa empresa, ela não... Aqui a crise não é pontual, é uma crise que tem a ver com o empresário, é uma crise que tem a ver com XYZ, essa empresa não tem jeito mesmo. E aí esse impacto é muito ruim para o processo. Então é muito importante que você, ao fazer aí a exposição de motivos e da empresa, você pontue exatamente a realidade dos fatos que levam ao pedido de recuperação judicial. Bom, o segundo requisito do artigo 51 é a demonstração dos resultados dos últimos 3 anos, né? Então, os balanços dos últimos 3 anos da empresa e também o balanço especial. O que é isso? O balanço dos últimos 3 anos é o fechamento, né, da empresa via contábil, né? Esse balanço ele é contábil, é um balanço... que é feito por um contador, é um documento que segue as regras de contabilidade, né? E aí a gente encara um problema. Acredito, por experiência, que nem o mais hábil contador consegue, assim como o advogado também, não consegue conhecer de todas as normas contábeis existentes e todas as normas contábeis que existem. E isso, muitas vezes, pode ser que a contabilidade não espelhe muito a realidade. Até porque, assim como o advogado, o contador depende das informações do cliente. Então, se essas informações não são passadas, óbvio que a contabilidade ela não vai estar em acordo com as normas legais. E, para a empresa, isso é péssimo. Por quê? Porque a contabilidade é o único documento hábil, ou os documentos hábeis, a você fazer prova em um processo judicial. A contabilidade é a vida da empresa, é aquilo que a empresa tem e durante o tempo ela gastou, recebeu e pagou, né? Isso serve para demonstrar se não foram pagos os impostos, serve para demonstrar se estão se sonegando informações contábeis, serve para demonstrar uma série de fatores. E, geralmente, esse é um grande problema na prática aí, do pedido de recuperação judicial. É você conseguir ter a contabilidade de forma perfeita, de forma correta. Muitas vezes é preciso refazer toda a contabilidade da empresa para apresentar em juízo no momento do pedido de recuperação judicial. Eu vou interromper um pouquinho que nós temos uma pergunta. O que suspendem os créditos em face dos avalistas ou fiadores da empresa? Isso é uma coisa muito frequente dentro do processo de recuperação judicial. Quando você faz a petição inicial, há a suspensão dos créditos em face da empresa e em face dos sócios, né, aqueles que estão e administradores, pelo contrato social ou pelo estatuto. Essa suspensão ela é temporária e vai até o momento da assembleia de credores. E, por óbvio, todo empresário que busca um banco ou que busca um empréstimo através da empresa, né? Veja-se, como eu falei na outra aula, pessoa jurídica diversa do empresário. Você vai ao banco e pede um empréstimo em nome da empresa. Porém, os bancos e as instituições aí de crédito, elas normalmente e sempre exigem uma garantia pessoal dos sócios ou dos administradores. Essa garantia, via contratual,
ela pode ser um aval, uma fiança, né? E o que acontece? Como a recuperação judicial é para a empresa e não para o empresário, no momento que há aprovação do plano de recuperação judicial, essa suspensão temporária dos créditos em face dos avalistas e da empresa, ela deixa de existir. Para a empresa, porque a empresa renegociou suas dívidas, e para o empresário, porque a recuperação judicial não atinge o empresário. E isso causa muitos transtornos para o empresário. Então, é importante que no momento que você vá propor o seu plano de recuperação judicial, o judiciário entende que você deve inserir aí um pedido para que também os benefícios da repactuação das dívidas na forma que foi feito com a empresa sejam dados ao empresário. Senão, ele continua respondendo após a aprovação do plano por esses débitos na sua pessoa. Bom, retomando aqui, nós estamos falando aí da documentação contábil. A documentação contábil, como eu tinha dito, ela é muito importante. Ela é composta pelos últimos 3 balanços e ela é composta pelo balanço especial. Os 3 balanços são as informações da empresa e da verdade dessa empresa, o histórico, a vida dessa empresa, e que não muda nada na nossa vida pessoal, né? Você tem ali o seu rendimento, seus gastos e tudo que você tem que pagar, você tem ali o seu controle pessoal. Na empresa não é diferente, só que a empresa tem que apresentar uma contabilidade. É um documento obrigatório da empresa, esta contabilidade. E essa contabilidade tem os seus registros, tem a sua forma de apresentação, tem a sua forma de ser inserida as informações nos órgãos públicos, como município, estado e União Federal, no sentido de você apresentar suas obrigações contábeis, acessórias, etc., como declaração de imposto de renda, é uma obrigação que a empresa tem de apresentar, e outras declarações aí mensais e anuais que a empresa tem que fazer. Uma das anuais é o balanço, que é fechado no calendário brasileiro, o calendário fiscal brasileiro. Ele inicia no dia 1º e termina no dia de janeiro e termina no dia 31 de dezembro. Então, o balanço é o reflexo de todo esse andamento da empresa, de todo o histórico da empresa durante esse ano. E ele se fecha o balanço e se demonstra o resultado naquele ano. E assim sucessivamente nos anos seguintes. A lei exige os últimos 3 fechados, né? Então, se nós estamos falando deste ano, então seriam o ano de 2015, 14 e 2013, fechado nos termos da lei, nos termos que a legislação contábil exige. Junto com esses balanços dos últimos 3 anos, você tem que apresentar o balanço especial. O balanço especial é aquele que não é o balanço anual, vamos dizer assim, oficial, que inicia em 1º de janeiro e termina em 31 de dezembro. O balanço especial é aquele que compreende a data mais próxima da propositura da recuperação judicial. Então, se você vai propor uma recuperação judicial em um determinado mês, o balanço especial vai até o último dia do mês anterior, né? Então, as informações do dia 1º de janeiro até o mês anterior à propositura da recuperação judicial, elas devem estar já feitas no que a gente chama de um balanço especial. É especial porque ele é fora daquele período do ano fiscal que vai de 1º de janeiro a 31 de dezembro, né? Isso também precisa estar em ordem, precisa estar tudo contabilizado, as dívidas, os recebimentos e todo aquele histórico da empresa. Inclusive, o que é importante dizer, o que muitas vezes não acontece devido à correria do empresário, às vezes ele coloca dinheiro na empresa, empresta dinheiro para a empresa, faz aportes e esquece de informar a contabilidade, enfim. Ele precisa inserir essas informações também, porque ele também é um credor da empresa. Volto a dizer, pessoa jurídica diferente da pessoa física do empresário. Então, se a empresa deve para o empresário também é um credor dessa empresa, né? Ok?
Um outro documento muito importante que deve ser inserido aí junto com a sua petição de recuperação judicial é o relatório gerencial e o seu fluxo de caixa, ou seja, o que é o relatório gerencial? O relatório gerencial é aquele relatório que todo empresário tem, que toda empresa tem, da situação da empresa, dia a dia, o que está acontecendo, qual o valor da folha, o que eu preciso comprar de matéria-prima, o que eu preciso vender para ter um equilíbrio das minhas contas, né? O que está faltando, quais as contas estão em atraso. É um relatório aí que é diferente dos documentos contábeis, porque é um relatório que eu mudo, altero, faço todos os dias, né? E que depois serve de base para a contabilidade. É um documento que está ali no dia a dia, é um documento que eu, empresário, comando a minha empresa com ele. Então, hoje, meu caixa iniciou com X, tem uma previsão de pagar Y, ao final do dia eu vou ter Z, e ali, hoje eu não paguei isso, amanhã eu não paguei aquilo, vou atrasar, recebi de um cliente antecipado, enfim, tudo isso vai para o relatório gerencial, que é muito importante. Nenhuma empresa sobrevive se você não tem aí, se o empresário não tem o relatório gerencial, né? Se o empresário não tem aí o controle da sua empresa, se ele não consegue aí, através de documentos e de relatórios, saber a situação real da empresa. Então, é muito importante esse relatório gerencial. E o fluxo de caixa. Não tenha dúvida que o fluxo de caixa é mais um documento para planejamento do que outra coisa. Quando você apresenta o seu pedido de recuperação judicial, a sua petição inicial, você tem que apresentar um fluxo de caixa projetado. Normalmente, você projeta esse fluxo de caixa 6, 8, 12 meses. Né? Você projeta esse fluxo de caixa de 6 a 12 meses, 8, se for o caso. Por quê? Porque é o período que a recuperação judicial vai correr até a Assembleia de Credores, né? E é nesse período que você precisa estar preparado, a empresa precisa estar preparada para passar por esse período. É um período complicado, onde a gente já falou aqui que não, a empresa não vai ter crédito, é um período que os fornecedores olham você assim com um olhar desconfiado. É um período em que os bancos fecham as portas. Então, é muito importante esse fluxo de caixa projetado, onde você vai inserir os seus recebimentos como empresa, aquilo que a empresa tem a receber nesse período, aquilo que é o custo dessa empresa durante esse período, né? Quanto que a empresa me custa, o que é uma dificuldade imensa hoje em dia para os empresários. Poucas empresas, elas têm condição. Você chega numa empresa, poucas empresas, você pode falar assim, quanto custa a sua empresa? O que você precisa para manter isso aqui aberto? Quanto custa o teu produto? Quanto custa isso? É muito difícil. E aí, a importância de mais uma vez, de um advogado que tem aí, não só conhecimentos jurídicos, mas conhecimento de outras áreas para auxiliar o empresário nessa situação onde ele tem que redefinir os seus custos. E é um documento muito importante também, que é a partir dele que você põe um deadline, né? Você fala, bom, eu tinha uma projeção até a data da recuperação. Como a recuperação vai me suspender as minhas dívidas, daqui para frente eu tenho que apresentar um novo fluxo de caixa, né? E isso é muito interessante, é muito importante para o empresário. Temos mais uma pergunta aqui. A empresa perderá o bem em alienação fiduciária, mesmo se for essencial para a atividade produtiva? A lei de recuperação judicial, ela excluiu, por uma pressão dos bancos, as alienações fiduciárias. O que é uma alienação fiduciária? É aquele crédito que o bem responde pelo crédito, ou seja, se você não pagar, O credor fica com o bem, porque, na verdade, este bem não é de sua propriedade, né? A propriedade é do credor, que é como se for, lhe cede aí
esse bem para você utilizar até que você o pague e aí você terá a propriedade plena desse bem. Muitas vezes, e na maioria, esse bem é o parque industrial, é uma máquina que sem ela a empresa deixa de operar, entre outros. Nesse sentido, a jurisprudência vem entendendo que se o bem for essencial para a atividade produtiva, ou seja, se a retirada daquele bem da empresa fizer com que a empresa não tenha mais atividade, está prejudicado não só a empresa, como a própria finalidade da recuperação judicial. Então, hoje, comprovando-se a real necessidade daquele bem para atividade produtiva, mesmo sendo alienação fiduciária, esse bem não é retirado do poder da empresa em recuperação judicial, mesmo a lei dizendo que está excluído da recuperação judicial esse tipo de contrato. Retomando aqui, uma outra exigência legal é da relação nominal de credores. Isso também, às vezes, traz muita confusão dentro da empresa. Você precisa nominar por classes, né? Então, você tem três classes. Você tem a primeira classe, que é dos trabalhadores, a segunda classe, que é dos credores com garantia real, e a terceira classe, que é dos credores quirografários. Trabalhadores, muito simples, todos os créditos de origem da legislação trabalhista. Classe dos credores com garantia real, é uma classe onde a dívida tem um bem como garantia, que não é alienação fiduciária, onde a propriedade é do credor, né? Aqui, a garantia é outra, é um veículo, um imóvel, que você foi lá, fez um contrato de empréstimo e o banco, você tem uma garantia, a propriedade já era sua e você deu aquele bem como garantia daquele crédito. Estas são as três classes. Se você precisa nominar com endereço, com CNPJ, com valor do crédito atualizado e também dizer a origem desse crédito, qual a finalidade e também indicar na contabilidade onde esse crédito está inserido. Então, aquele crédito que o sócio, por exemplo, emprestou dinheiro da empresa, vai estar nominado aqui e vai ir para quirografário, e esse crédito tem que estar lá na contabilidade. Então é muito simples, aquilo que não for trabalhista e que não tiver garantia é o quirografário. Então essas são as três classes que você precisa nominar e apresentar esse relatório no processo, na petição inicial de recuperação judicial. Outra exigência é a relação de empregados e suas funções. Isso é tranquilo, você precisa colocar quais são os empregados, aqueles que vão continuar na empresa após o pedido de recuperação judicial, suas funções, cargos e salários. A certidão da junta comercial, né, porque só pode pedir recuperação judicial empresas, né, empresa tem atividade empresarial que tem um registro na junta comercial, as demais atividades têm legislação própria. Então, você precisa da certidão da junta comercial, que é aquela que a gente chama de breve relato, onde você entra com o CNPJ, sai lá da empresa, quem são os sócios, a data de fundação da empresa e todo o histórico aí de alterações contratuais ou estatutárias, né? Você precisa da relação de bens dos sócios ou administradores, aí o imposto de renda já é suficiente dos sócios ou administradores da empresa, tá? Você precisa também dos extratos atualizados da empresa, extratos bancários, então você vai precisar pegar todas as contas correntes da empresa e apresentar esses extratos junto da petição de recuperação judicial com uma data próxima ao pedido, para que ali tenha o saldo das contas, e também as certidões de processos, as certidões de protestos, em que a empresa está, porque o deferimento da recuperação judicial limpa o nome da empresa, vamos dizer assim, estão suspensos os protestos, porque se estão suspensas as dívidas, obviamente os apontamentos negativos também estão suspensos. Você vai precisar apresentar a relação assinada pelo devedor e pelo advogado dos processos judiciais que também serão suspensos até
à Assembleia de Credores. O juiz vai receber essa petição e, se ele deferir o processamento, estando atendidos esses requisitos e essa documentação, ele defere o processamento da recuperação judicial. Então, o processo vai seguir até a Assembleia de Credores, onde se definirá ou não se a empresa terá concedido a recuperação judicial, ou ele vai indeferir, né? De um ou de outro, o recurso cabível agravo. Se o juiz deferir o processamento, a primeira ordem, ele vai nomear o administrador judicial, ele vai suspender as ações e execuções contra o devedor, né? E os protestos e os apontamentos, vai requerer que a empresa apresente mensalmente o resultado da empresa pós pedido de recuperação judicial e, obviamente, vai comunicar os órgãos e o Ministério Público e publicar o edital de que aquela empresa encontra-se deferido o pedido de recuperação judicial. Então, esse os requisitos para a petição inicial da recuperação judicial. Eu agradeço, até o próximo programa, que a gente vai falar de plano de recuperação judicial. Se você ficou com dúvidas sobre o assunto, mande um e-mail para a gente, saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site da TV Justiça, tvjustiça.jus.br.